Bom pessoal, eu sou o Blacker, mano. Vou começar aqui uma partidinha pra vocês, velho. Eu vou jogar o HC, velho. Quero testar minha nova tática, tá ligado? De PVP. Sei lá, mano. Muito boa. Beleza? GG. Cara, é bom. GG. Tá flodando flash, velho, chatão. Ah não, não, GG. O que eu fiz, velho? Ah não, velho, matei ele, GG, velho. Sinceramente, mano, matei full, velho. Cara, pisa em Bedrock, né? Ele não é VIP, não.
sair jogar já. Bora passar PP, né? Foge não. Mano, sou horrível em arco, velho. Vambora. Olha isso, cara. GG. Meu Deus, mano, esse cara é muito chato, velho. Só corre, mano. Ferrão, parça. Meu Deus. O cara corre, quando eu corro, ele vem atrás de mim que nem um doente. Bora lá, mano. Esse cara aqui, por favor, não seja doente, né? Nível 4. Lucky. 2, 3, 2, 1, 2. Bora, parça. Flood Rod. Ah, finalmente voltou, né, velho? Mesmo assim foi combado. Só bora. Pô, olha aí. Hypixel. O cara aqui é gringo. Bora a última aqui, mano. O bicho tá ficando longo. Tô com lava de novo. Dane-se. GG. Bom, pessoal, esse foi o vídeo aqui, mano. Espero que vocês tenham gostado, velho. Terminando por aqui, tá ligado?